democracia, a construção dos partidos é com diálogo, é com entendimento, é com discussão, buscando o fortalecimento do partido, não o enfraquecimento do partido. Eu tenho uma vida pública a zelar de 20 e tantos anos de mandato, eu tenho 2 mandatos pelo PDT. Então, eu achei muito autoritário, muito arbitrário essa decisão unilateral do presidente do meu partido. Mas seja o que Deus quiser, estamos prontos para fazer qualquer enfrentamento. O senador Telmário Mota quer que os demais membros do partido sigam a sua decisão de romper com o governo. Sim. O senhor vai assim, acatar essa decisão? De maneira alguma, foi o governo que eu apoiei no segundo turno, é um governo que eu acredito, é um governo que eu aposto. Foi um governo que eu tenho a certeza absoluta que nós vamos procurar avançar, crescer e desenvolver esse Estado. Não tem por que o governo não atendeu os anseios, aos interesses pessoais dele. Eu não estou junto ao governo buscando meus interesses pessoais, não. Eu estou junto ao governo buscando, dando uma parcela de contribuição para o crescimento e desenvolvimento do nosso Estado. É o compromisso e a responsabilidade que eu tenho com quem me colocou na Assembleia Legislativa do meu Estado. O senhor fez o